Ó Senhora Aparecida, tu que por Deus foi concebida padroeira do Brasil, eis um palácio enfeitado, ou num ranchinho abandonado, lá nos confins do sertão, existe a imagem querida da Senhora Aparecida, dando a sua proteção. A luz de um cowboy andante, que mesmo lá distante, chama por tua imagem, sendo um simples artista, à procura de conquista, vai pela estrada da vida, todo cheio de esperança, e levando na confiança a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós, Pai nosso, que estais no céu.